Ora, a gravar em 3, 2, 1. Ora, malta, bom dia e sejam tão bem-vindos a mais um videozinho de Car Factory. Ora bem, hoje trago-vos a fábrica do Alfa Romeo Giulia e do Stelvio, são fabricados na fábrica de Cassino, a fábrica da nova geração da Alfa Romeo. Eles recorreram à tecnologia da Samsung, e vocês vão ver aqui muita coisa da Samsung pelo meio. Eles recorreram a muita tecnologia da Samsung para conseguir entrar na chamada fábrica, a geração 4.0 das fábricas, em que, para além da robotização, agora tem-se uma espécie de interatividade ali com os equipamentos e com os gadgets. Por isso, vamos deixar de conversa e vamos então descobrir como são feitos os Alfa Romeo Giulia e Stelvio, dando uso às tecnologias da Samsung. Por hoje então está tudo. Até para a próxima. Grande abraço.